E aí galera, beleza? Quem fala aqui é o Torres e galera, a gente tá aqui de volta com mais uma partida de Paladins. E dessa vez a gente tá aqui com Drogos, cara. E eu não jogo nada de Drogos, eu só peguei ele mesmo porque. Pra Prepare fazer for essa primeira battle. play com ele aqui. Pra vocês verem a minha primeira partida com ele. E vamos usar esse deck aqui mesmo. Beleza. Para não dizer que eu nunca joguei de Drogos, eu já joguei com ele para testar o deck aqui e tal. E eu joguei uma outra vez também que fui gravar, só que não deu porque bugou tudo. Mas enfim, vamos ver o que vai dar aqui. Eu vou colocar um Four, cauterizar. three, two, one. Let the battle begin. Beleza. Vamos dar dano aqui, velho. Sei lá eu. First blood. Beleza, levamos Sérgio pelo menos. Double kill. Not yet. Beleza. O time tá jogando bem, essa é a vantagem. DK já era. Misturar os caras aqui. Opa! Morreu, beleza. Nossa, que lag é esse, maluco? Beleza. Beleza. That's five in a row. Escort the payload. Vamos vir pra cá. Oi. Aí ferrou. Aí eu me adiantei demais, mas não dá nada, vai. Vamos pegar mais um caute aqui. Vou fazer build de caute moral, cara, com ele. Cauterizar e moral. O que ele tá fazendo ali? Ah. Quem é que tá carregando o carrinho? Beleza. Esse cara lutou, pera aí. Nossa, eu vou deitar, velho. Muito dano em cima. Nossa. Só porque eu matei eles no começo ali, tão focando eu agora, cara. Olha aí. Sem condições, três estão focando. Pelo menos eles estão focando, mas a gente tá levando o carrinho, tá ligado? Beleza, vamos aqui. Nossa, mano, que dano é esse? Pip nem pra curar nós, velho. Ai, nem vi, maluco, onde é que veio o dano. Foi a Willow, foi a Willow. Mas... Que isso, velho. Depois que o cara aprender as mecânicas com... Com o Drogo, fica... 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Que isso? Tô sem vida, mano. Caraca, mano. Se eu acertar esse combo dele de jogar aqui o bagulho cuspir, tá dando pra caramba, velho. Tem que começar a acertar mais esse combo. Ele é um champ bom, tá ligado? Aqui tá dando pra caramba também, vamos ver.
Carrega todos os mísseis no seu lançador para que o próximo disparo... Point spawning em 15 segundos. 250 de dano por disparo. Causa 200 mais de dano a escudos. Beleza. Cara, espero que a gente esteja saindo pelo menos... Mais ou menos aqui na play, cara. Beleza. Deixa eles avançar um pouquinho. Vou cuspir lá e tirar. Ui. Nossa, cara. Eu tentei levar os dois ali depois do cuspir pra levar o Willow, mas não sei. Não sei se deu muito certo, não. Nossa, mano, que é isso? Makoa levou todo mundo ali. Meu Deus. Nossa, que... Meu Deus, time. O time tá viajando, velho. Apultou. Meu Deus. Not yet. Olha o dano dessa nada. Espera aí, espera aí. Enemy killing spree. Ah. Not yet. Ah, mano. Que é isso, cara? Mais moral. Essa Mive aí tá geral, cara. Tá me focando muito. Pô, a gente tem uma Ilo no time também, cara. Podia fazer alguma coisa, né? Como é que ela não morreu, velho? Essa é a minha pergunta. Nossa, velho. Que mal que eu tô indo agora nessa partida. Não, a Mip tá de sniper lá, cara. Depois que fizeram esse... Nossa, olha só isso, cara. Meu Deus. Então, full me focando, cara. Full me focando como se fosse o melhor do time, tá ligado? 10 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5. A Mive tem que 4, pegar a Mive. 3, 2, 1. Overtime. Não sei quem foi, mas foi a... Eu tentei pegar o PK, velho. Olha ela aqui, ó. Safada. Beleza. Cara, eu não tô ganhando cura porque não tem nem cura aqui. Eu vou pegar um rasgo de vida. Que pelo amor de Deus.
Point spawning in 15 seconds. Five, four, three, two, one. Mas nós tem que pegar ali o healer, cara. Ai. Olha isso, cara. Meu Deus, é sem comentários. Cara. Vai levar todo mundo ali atrás. E eu nem sei o que nosso amigo tá fazendo, pra falar a verdade. Procura minha frente. Ah! Vou recuar aqui porque eu não tenho cura. Cadê o Willow, cara? Na moral. Oh, eu não acredito. Não, e foi o BK que matou ainda, mas beleza. Questão de honra ganhar essa aí. Olha só, meu Deus do céu, nossa. Ai, cara. Pegar time assim é Freud, mano. Meu Deus do céu, o time hackeando totalmente, cara. Nossa, olha isso, cara. Não tem como. O time não mata nada, cara. O time não mata nada, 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 absolutamente nada. Mata, o time não mata. Meu Deus do céu, cara. Sem condições desse jeito. Olha isso. Olha isso. Cara, o BK me acertou não. Ah. Me acertou na cagada ainda, cara. Ele tem que tentar pegar o Willow. Ai. Como é que eu vou ficar em X1 com o Mib, cara? Parece uma... com um canguru pulando. Dá licença que eu vou fazer o meu.
Na frente. Vida controle. Beleza. Morre aí, filha de mamãe. Pelo amor de Deus. Vou deixar ele sem cura nenhuma, mano. Point spawning in 15 seconds. Five, four, three, two, one. Baby little seedling. Nossa, mano. Ah, meu Deus do céu. Perdemos. Caraca, valeu, eu joguei mal esse time, pelo amor de Deus, cara. Pelo amor de Deus, esse time. Melhor jogada ainda nessa naba aí. Não dá, rapaz. Cara, não tem como tu jogar com Mii na tua cola, ainda mais de Drogos, tá ligado? Pra tu acertar um tiro de Drogos, cara, é complicado, cara, na Mii que fica pulando igual uma canguru. É tenso, velho. E BK ainda quando me via vinha de atrás de mim, ainda era dois. Ainda era complicado, né? Mako não podia me ver que me puxava. E olha que eu nem era o melhor do time, cara. Mas, enfim. Meu Deus. Bom, a primeira vez até que. Não tá tão ruim assim, não. Que baralho que você tá usando, cara? Isso aí eu queria ver, mano. Baralhinho coisa. Mas enfim, é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado dessa play aí, na minha primeira play com o Drogos, aí, minha primeira vez jogando com ele. É, se vocês gostaram, sapeca esse like aí. Deixa nos comentários sugestão de conteúdo, seu feedback, dicas pra mim poder jogar com ele, porque foi a primeira vez que eu joguei com ele, nem sabia as mecânicas dele direito, nada. E foi na cara e na coragem dos outros. Mas enfim, galera, brigadão por ficar até o final do vídeo, tá bom? Sapex likes. Se você não é inscrito, se inscreve e ativa o sininho para receber notificação de vídeo novo, tá bom? E é isso, galera. Brigadão por ficar até o final do vídeo. Tamo junto. É nóis. Falou.